Você se colocou num lugar onde que ninguém quer estar. Tá. Perfeitamente. Na bosta, na merda. E você, cara, fez disso... Ô, ele se colocou num lugar onde ninguém quer estar, tá, meu. Na bosta, na merda. Ô, amor, olha lá, amor. E de uma forma muito alegre, espontânea, cara, tu diverte a rapaziada. É. Tu diverte o pessoal, cara. As crianças, cara, gostam demais. Não é? Demais, demais, demais. Eles chamam o pai e a mãe pra poder me apostar. Agora deu. Ô, Anésio e Paulo Bosta, hein? O senhor me vai dar risada. Tem preso, Paulão. Cara, que sucesso, cara. Obrigado, que legal, mano. Cara. Obrigado, cara, que criatividade, cara. Vocês são sucesso aí. O Fu até largou mão desse negócio. Não foi nem dormir cedo hoje. Ai, gente.